bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal, se você ainda não me conhece, meu nome é Ana Júlia, eu tenho 25 anos, moro no interior de São Paulo, sou casada e tô todos os dias aqui no YouTube compartilhando a minha vida. Então se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal pra você não perder os vídeos novos, combinado? Hoje é segunda-feira, estamos pela manhã por aqui, acabamos de tomar café da manhã, tava dando uma organizada pra lá e aí eu vim aqui arrumar a cama e trocar lençol, porque vocês sabem que segunda-feira é dia de trocar lençol aqui, né? E aí vocês viram aí que o Renan tava arrumando pra mim? Eu pedi pra ele tirar, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aqui na cabeceira tinha um negocinho que era pra pendurar ela, sabe? Só que a gente decidiu que não vai pendurar por enquanto, porque deu super certo. Eu vou virar a câmera pra vocês verem melhor. Deu super certo deixar a cabeceira só apoiada assim, sabe? Sem instalar. E aí a gente decidiu que vai deixar assim por enquanto. Depois, se decidir instalar de novo, é só colocar de volta o ganchinho. Porque olha o que tava acontecendo. O ganchinho tava riscando tudo a parede aqui, ó. Porque ele ficava aqui batendo, né? E aí tava riscando tudo. Aí eu pedi pro Renan tirar, eu vi que era fácil de tirar, ele tirou rapidinho e agora não vai riscar mais. Isso aqui depois a gente vai ter que pintar a parede de novo mesmo, aí resolve o problema, né? Mas eu achei que deu certo assim, ó. Olhando de longe não dá nem pra ver que não tá instalada, ó. Gostei, vou deixar assim mesmo. Então vamos lá, como eu tava contando pra vocês, hoje é segunda-feira, né? Já troquei o lençol da cama. Vou colocar a roupa pra lavar agora, acabei de pegar lá no banheiro. Aí, deixa eu colocar vocês aqui pra gente conversar. Eu quero lavar o banheiro hoje também. Tem que dar uma organizada aqui em casa, ou vou passar um aspirador ou um mop, deixar tudo em ordem, tem que trabalhar. À tarde eu tenho aula também, e aí eu vou levar vocês pra acompanhar esse dia junto com a gente. Vou fazer almoço hoje, já tirei mistura do congelador, então acho que vou fazer frango assado. Acho que vou fazer no air fryer mesmo, ainda não decidi. E vou desfriar frango também pra deixar desfiado na geladeira pra um dia de correria a gente ter pronto. Aí eu acho que é isso, vambora acompanhar mais um dia? Tô aqui, gente, colocando roupa pra lavar e eu vou contar pra vocês que eu não tinha o costume de olhar os bolsos antes de colocar as coisas pra lavar, né? Já lavei cada coisa engraçada, uma vez lavei um fone de ouvido do Renan. Conta aqui pra mim nos comentários o que, que vocês já lavaram de mais estranho. E aí agora eu tô fazendo isso, eu tô olhando os bolsos antes de lavar. Me senti uma péssima dona de casa quando eu lavava alguma coisa errada, né? Agora eu tô olhando antes de lavar. Aí preciso lavar esse cestinho da máquina, tá todo manchadinho. Vou colocar aqui o amaciante, já vou colocar o sabão líquido também. Esse copinho medidor aqui que vem daquela marca do sabão Ariel é ótimo. Tem aqui a medida certinha pra você colocar, ó. Você põe aqui. E aí o melhor de tudo é que quando você vai guardar de volta, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ele fica aqui assim, né? Ó, e aí não fica escorrendo pra fora, igual acontecia com o meu outro. Ficava caindo aqui tudo fora, aqui ficava tudo melecado. Ele cai direto lá dentro. Outra coisa que eu tava vendo o pessoal falando também, é que tá vendo que tem umas bolinhas aqui, ó? Aqui em cima tem uns relevinhos. É porque dá pra gente colocar ele dentro da máquina pra lavar a roupa também junto. Ele serve como aquelas bolinhas que ajudam a lavar melhor a roupa, sabe? Eu não sabia dessa não, vocês já sabiam? Conta pra mim aqui. Aí dá pra colocar ele dentro também. Coloquei as roupas ali pra lavar, eu já separei, amanhã é dia de lavar roupa branca. Aí hoje eu já vou deixar elas de molho pra lavar melhor, né? Porque semana passada tinha acabado o meu Thaí, eu deixei de molho. Acho que eu nem cheguei a colocar de molho porque eu tava sem. Ou não lembro se... Não, acho que eu não cheguei a colocar. E aí não ficou tão bem lavada assim, né? Então eu vou... Teve até um pano de prato que eu tive que deixar pra lavar de novo. Vou colocar aqui de molho, aí eu coloco sabão em pó. Inclusive eu tô querendo procurar um copo medidor pra eu usar melhor esse sabão em pó. Que eu acho que colocando assim no olho, às vezes a gente desperdiça, sabe? Achei que o último que eu comprei da última vez acabou muito rápido. Acho que eu tô colocando a quantidade errada. Então vou ver se eu arranjo um copinho medidor pra usar ele também. E vou colocar água sanitária aqui também. Aí vou lá completar com água. Aí eu pego essa escovinha aqui da pia pra apertar a roupa lá dentro, porque vocês sabem que eu tenho alergia de água sanitária, né? Aí quando eu faço assim com a escovinha não estraga a minha mão. Ó, já tá tudo em ordem por aqui, tá vendo? Aqui na sala também já tá tudo no lugar. Aí, agora que eu já arrumei tudo, coloquei roupa pra lavar, aqui também tá tudo organizadinho. Eu vou passar um mop pela casa, eu ia lavar o banheiro agora, mas o Renan tá tomando banho. Então eu vou passar um mop pela casa, deixar a casa limpinha. Aí eu vou sentar lá trabalhar, ver as coisas que eu tenho de trabalho pra fazer hoje. E aí depois que eu terminar, eu lavo o banheiro.
Vou passar um mop aqui. Eu tava pensando em passar um aspirador. Mas vou passar um mop, que aí eu otimizo meu tempo, né? Varro e passo pano no mesmo tempo. Então, vou passar aqui, colocar um paninho limpinho. Ah, sabe uma dica que eu aprendi e vou compartilhar com vocês? Eu vi uma moça que eu acompanho aqui no YouTube, a Nath. Eu amo acompanhar os vídeos dela. E ela ama mop também, né? E aí ela tava falando que essas microfibras aqui, esses paninhos de microfibra do mop, a gente não deve colocar amaciante neles, senão eles não pegam a sujeira direito. E aí eu parei de lavar eles com amaciante e parece que melhorou mesmo. Ele tá pegando melhor a sujeira. Então, fica a dica aí, ó. Esses paninhos de limpeza de microfibra não pode colocar amaciante. Eu acho que vale até pra aqueles que é de limpar, assim, sabe? As superfícies. Porque eles perdem esse poder deles de meio que puxar a poeira, sabe? Então, deixa eu passar o mop aqui rapidinho. Passei mop na casa toda, ó. Tá tudo brilhando. E aí eu ia deixar pra lavar o banheiro depois, mas o Hannah saiu do banho, aproveitar pra lavar o banheiro agora. Aí eu já tomo banho e me arrumo também, fico pronta pro dia. Aí a casa já fica tudo certo. Então, tô ali, ó, já levei as coisas lá pra dentro. Tô enchendo o balde, ali, pra lavar. E aí daqui a pouco eu já mostro o resultado pra vocês. O banheiro, daí eu sentei ali um pouquinho pra postar uns negócios que eu tinha que postar no Instagram e perdi minhas forças. Ai, fiquei com uma preguiça de levantar, gente. Usei todas as forças pra lavar o banheiro, mas ótimo mostrar pra vocês. Tá limpíssimo. Vocês sabem que essa mancha do piso que não sai porque tá como com infiltração, né? Sempre que eu posto, eu recebo comentários falando, ah, essa banheira tá infiltrando. Eu já sei. Eu sei que tá infiltrado ali e o Renan um dia vai resolver, se Deus quiser. Mas por enquanto também não tá me atrapalhando em nada, só fica manchado assim. É, o banheiro tá limpinho, aproveitei, já molhou aqui um pouco, eu passei e sequei aqui o quarto também. Aí, deixa eu ver. Acho que foi isso, eu coloquei, guardei as coisas aqui já. Eu vou ver se já terminou de lavar a roupa pra eu pendurar, mas eu acho que não. Não, tô ouvindo a máquina ainda. Ainda tá no enxágue. Eu vou tomar meu banho pra ver se eu ganho um ânimo novo. E porque eu tenho que trabalhar, tem coisa de trabalho pra fazer, vou tomar um banho e me arrumar. E daqui a pouco eu já tenho que fazer almoço também. Gente, fiquei sentada aqui trabalhando e perdi a noção do tempo. Ó, meu cabelo já tá quase seco, eu ia secar ele com o secador. Agora eu vou passar a escova secadora já já. E eu preciso fazer almoço, já que o Renan vai voltar e eu não fiz ainda, já passou da hora de almoçar. Eu vou colocar as coisas pra fazer aqui. Ó, aqui tem um frango que eu descongelei, é sobrecoxa de frango, tá vendo? Não vai caber tudo aqui na air fryer. Mas vou colocar esses três pra gente almoçar.
E eu vou colocar aqui na temperatura mais baixa, ó. Mais baixa não, vou colocar aqui 140, meia hora, pra ela assar bem por dentro. Aí depois eu aumento. E aí depois que eu fizer aquela lá, eu coloco essa. Vou deixar ela na geladeira mais um pouquinho. E ó, eu já vou aproveitar pra fazer franguinho desfiado. E o que que eu vou fazer? Eu coloquei aqui meia cebola, tava bem grande, ó. Eu cortei ela em meia lua, mas piquei de novo, sabe? Ela não tá inteirona. Tô dourando ela aqui na banha de porco. Aí eu já vou colocar o alho. Eu fiz mais no meu tempero, o Renan me ajudou no final de semana. Aí a gente fez mais desse tempero caseiro aqui, ó. Tô tão feliz que eu fiz isso de novo. Tava com saudade do gostinho desse tempero na comida. Vou colocar bastante alho, que eu gosto. Vocês gostam de colocar bastante alho em tubo também? Eu amo. Aí vou colocar aqui, ó. Vou deixar dourar bem. Depois eu já acrescento o frango. E aí eu gosto de temperar com colorau, chimichurri, páprica e mais algumas coisinhas por aqui. Aí põe pra cozinhar e depois finalizo com cheiro verde. Coloquei ali um feijão de molho pra eu cozinhar amanhã. Nossa, preciso fazer minha unha. Vou fazer isso hoje, agora que eu vi que já descascou. Vou cozinhar feijão amanhã, então deixei de molho ali. O franguinho tá aqui, ó. Daqui a pouco eu vou jogar uma maionese aqui por cima, ficou uma delícia. Já foi 15 minutos. Aí eu joguei uma água aqui na pia, porque eu cortei o frango e fica com aquele cheiro ruim, né? Joguei uma água quente aqui e lá tá o frango cozinhando. Aí, enquanto as panelas trabalham por mim, eu vou lá dar um jeito nesse cabelo, vou secar, passar a escova secadora nele. E depois eu volto só pra finalizar o almoço. Pronto, já sou uma nova mulher, ó. Minha escova não parou mais de funcionar, gente. Tá funcionando direitinho. Foi só aquela vez que deu aquele problema, já voltou ao normal. Ó como o cabelo fica brilhoso. Tô precisando tonalizar, não tô gostando muito da cor que ele tá, não. Ele deu uma desbotada, sabe? Tem que tonalizar no salão. Ó, o frango tá assim. Que bonito. Ficou meia hora ali, agora eu vou passar uma camada de maionese, vou mostrar pra vocês e deixar mais alguns minutos. O Renan já chegou. E o frango acabou de pegar pressão, ó. Ó, eu ponho um tantinho assim de maionese aqui em cima e espalho bem. Ele dá um sabor muito bom pro frango. Agora vai ficar mais uns 15 minutinhos ali na temperatura máxima e já tá pronto. Ficou pronto, ó. O frango quase torrou. Ele passou um pouquinho, mas tá bom. Eu gosto assim, fica bem crocantinho essa camadinha. Aí tem arroz e um alfacinho. Acabou o feijão, né? Vocês viram aí que eu coloquei de molho pra cozinhar mais amanhã. Vamos almoçar agora. Almocei e tô fazendo o quê? Comendo brownie com sorvete. Depois não sabe por que tá com a cara bolachuda, né? Ai, gente, eu preciso voltar a comer melhor e a me exercitar, viu? Mas é que tinha brownie e sorvete aqui, aí eu tô mandando pra dentro. Mas eu sei, estou consciente de que estou falhando com as minhas atividades físicas e de que eu preciso voltar a me alimentar melhor. Porque antes eu comia bem melhor durante a semana, sabe? Não comia doce e tal. Claro que tudo com equilíbrio, né? Se tivesse alguma coisa diferente, eu comia. Mas normalmente, na rotina, eu não faria isso. Preciso voltar. Devo, não nego. Volto quando puder. Vocês são assim também? Não é nem tanto pensando pelo peso, não. É mais pensando pela saúde também, sabe? De melhorar as coisas que eu como e tal. Mas eu já sei que é só criar vergonha na cara e voltar, né? Tá com jeito de chuva, ó. Eu acho que tá até chovendo ali. Vocês estão vendo a nuvem?
Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu descasquei. Oh, descasquei não. Desfiei o frango. Ó, eu pedi pro Renan chacoalhar a panela de pressão pra mim. Tá desfiado. Deram 3 potes desse aqui maior e 2 menores. E aí, na hora que eu tava tirando o caldo do frango ali da panela, eu derrubei no chão aqui em cima do tapete um montão de frango, vocês acreditam? E aí, eu tô pensando em deixar a cozinha assim, sem tapete. Eu acompanho uma moça aqui no YouTube, né, a Nath Ingraça, inclusive os conteúdos dela são maravilhosos, eu amo, sou super fã. E aí ela tava dando dicas, né, pra deixar a vida da gente mais prática dentro de casa. E uma das dicas que ela deu pra facilitar o dia a dia na cozinha era não ter tapete na cozinha, porque daí ficava mais fácil de limpar. Cai uma coisa, seja limpa, não precisa ficar se preocupando. E no caso dela também, acho que é porque ela tem aquele aspirador robô, e aí eu acho que o aspirador não conseguia limpar direito por causa do tapete. E aí ela tirou o tapete da cozinha. Eu vou fazer um teste, parece que fica faltando alguma coisa, mas eu vou ver se eu me acostumo. É, que aí é uma coisa a menos pra me preocupar durante a semana, né? Já tá limpinho ali. Na hora que precisar limpar, é só passar, não precisa ficar erguendo o tapete dali. Vamos ver se eu me acostumo. Tem um talento aqui no fogão, ó, tá brilhando. Eu limpei com pasta rosa pra deixar ele limpinho assim. E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Eu pendurei as roupas aqui na lavanderia também, ó. Terminaram de lavar, pendurei as roupas ali. E tem um pouco aqui também. E eu troquei os tapetinhos aqui desse banheiro. Coloquei os outros pra lavar e coloquei um joguinho novo aqui. Agora eu vou me sentar aqui e trabalhar mais um pouco. E eu vou fechar a casa já, tá com jeito de chuva, deixar tudo fechadinho. E de falar pra vocês, eu perguntei pro Renan, né? Ele assim, amor, o que, que você achou de eu deixar aqui na cozinha sem tapete, né? Daí ele falou assim, gostei, ficou bom pra mim. Porque toda vez que ele passa ali pela cozinha, ele embola tudo o tapete, né? Engraçado, o marido de vocês é assim também? O Renan, gente, se ele olhar pro lado da cozinha, o tapete já fica embolado. Eu não sei o que acontece. Não sei se ele anda arrastando o pé. Não entendo de verdade qual é a lógica. Mas ele não pode nem olhar pro lado da cozinha, que já fica embolado o tapete. Daí ele falou, ah, agora ficou bom pra mim. Tadinho. Bom, deixa eu ir lá sentar. Eu vou ter aula daqui a pouco. Lembra que eu falei pra vocês semana passada que eu tava tendo uma aula online? Eu achei que sexta-feira ia ser o último dia, mas aí teve um problema no sistema em um dia da semana passada, e a gente vai ter que fazer mais uma aula pra repor, então hoje vai ser a última, e vai começar já já, vou sentar lá pra fazer também. Tô sentada aqui no meu canto de novo, gente, ó, e eu já vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia na minha vida, né? Não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito e me acompanhar nas redes sociais. Ah, lembra de deixar um comentário pra mim aqui, hein? Não esquece. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!